Você é um grande Jonin. Realmente, eu acredito nisso. Aceite, por favor. Eu vou morrer agora, mas eu vou me tornar um dos seus olhos e verei o que o futuro trará. Rápido, pegue a Rin e vá embora daqui. Mais reforços estão a caminho. Mas, Obito... Apenas vão. Rin! E se o Terra, mão que quebra montanhas? Rin, segure-se em mim! Obito! Justo agora que eu e o Kakashi começamos a nos entender. Mas eu nunca consegui dizer pra Rin como eu me sentia. Eu queria poder ficar com eles mais um pouco. Obito! Droga! Kakashi, proteja a Rin. Droga! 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 Vamos! Ah! Eu estou... morto? Espere, isso é... Parece que você acordou. Sensei, por quê? Essa kunai é marcada com a minha técnica de teletransporte, entendeu? Mas e os inimigos? Eu dei um jeito neles. E a Rin? Onde está a Rin? Sinto muito não ter chegado a tempo, Kakashi. A Rin me contou tudo. A terceira grande guerra ninja. Esse longo e arrastado conflito veio ao fim após tirar a vida de muitos ninjas sem nome. E, ao mesmo tempo, consagrou para sempre os nomes de alguns heróis. A Batalha da Ponte Kanabe. Naquele dia, nasceram dois heróis. Na aldeia oculta da Folha, cada um com seu próprio Sharingan. O nome de um está gravado em uma sepultura. Enquanto o outro é conhecido em todo o mundo como Kakashi do Sharingan. Entretanto, com o passar do tempo, mesmo histórias de heroísmo podem ceder à realidade fria e impiedosa. A luta, a dor, o ódio. Eles nunca cessam.